Ponto fantasia número 64. Esse ponto ele é múltiplo de 10 mais 3, ok? Então, aqui, primeiramente, eu vou fazer o múltiplo de 10. Então, vai ser assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Feito aqui uma vez, eu vou fazer novamente, repetindo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Feito aqui múltiplo de 10. Agora, para dar certinho, eu vou fazer apenas a metade. São cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, quando você for fazer esse ponto, você sempre vai fazer assim: 10 mais 10 mais 10 mais 10, né? E assim por diante. Lá no final, você faz a metade, cinco correntinhas, tá? Depois disso, você vai acrescentar mais 3. Porque esse ponto é múltiplo de 10 mais 3, ok? Pronto, até aí acabou, tá? Agora vamos começar a carreira. Eu vou subir 3 correntinhas, tá? Então aqui eu conto: 1, 2, 3, 4. Aqui na quinta correntinha eu faço meu ponto alto. Vou fazer uma, duas, três, quatro. Vou contar aqui embaixo: uma, duas, três. Aqui na quarta correntinha, eu faço um ponto baixo, faço uma correntinha, pulo um, vou aqui no seguinte, faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou pular um, dois, três. Aqui na quarta correntinha, eu vou fazer um ponto alto sem terminar. Mais uma vez, um ponto alto sem terminar. E arremato, ficando assim com dois pontos altos fechados juntos, ok? Feito isso, eu vou fazer uma, duas, três, quatro. E pulo um, dois, três. Aqui no quarto, eu vou repetir meu ponto baixo. Minha correntinha, pulo um, vou aqui no próximo e um ponto baixo novamente. Vou repetir quatro correntinhas, pulo um, dois, três. Aqui no quarto ponto, eu faço dois pontos altos fechados juntos. Uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo um, dois, três. Aqui na quarta correntinha, um ponto baixo, uma correntinha. Pulo um, aqui no último pontinho, eu faço um ponto baixo. Então, é assim que eu vou terminar a minha carreira, ok? Feito isso, eu vou subir aqui uma, duas, três correntinhas. Viro. Aqui nesse espaço onde tem a uma correntinha, é onde eu vou trabalhar agora, tá? Eu vou fazer aqui, ó. Um ponto alto sem terminar. Aqui no mesmo lugar, um ponto alto sem terminar. Arremato. Faço uma correntinha de espaço. Novamente, eu vou fazer dois pontos altos fechados juntos. Ok? Agora eu faço duas correntinhas. Aqui nesse pontinho, bem em cima dele, eu vou fazer um ponto baixo. Faço duas correntinhas. Aqui no espaço da correntinha, tá? Bem aqui, vou fazer dois pontos altos fechados juntos. Uma correntinha de espaço. Novamente, vou repetir: dois pontos altos fechados juntos. Uma correntinha de espaço. Dois pontos altos fechados juntos. Faço duas correntinhas. Venho aqui nesse pontinho, aqui em cima dele, eu faço um ponto baixo. Duas correntinhas aqui no espaço,
Eu vou repetir novamente. Dois pontos altos fechados juntos, uma correntinha. Dois pontos altos fechados juntos, uma correntinha. E dois pontos altos fechados juntos. Ok? Feito isso, eu faço duas correntinhas. Eu venho aqui no ponto alto, faço um ponto baixo. Aqui na correntinha inicial, eu vou fazer um ponto baixo. É assim que eu vou terminar essa carreira, ok? Feito isso, eu faço uma correntinha e viro. Aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo, faço uma correntinha de espaço. Eu pulo esse ponto baixo e aqui na primeira correntinha, eu faço um ponto baixo, tá? Uma, duas, três, quatro. Aqui nesse leque, tá? Eu tenho três pontinhos aqui, que é dois pontos altos fechados juntos. Bem no meio dele, eu vou fazer dois pontos altos fechados juntos, apenas uma vez, tá? Faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui, ó, tem duas correntinhas. Então, eu pulo uma, vou aqui na seguinte e faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, pulo ponto baixo, aqui na primeira correntinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas aqui no meio do leque, dois pontos altos fechados juntos, uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo uma correntinha, venho aqui na seguinte, um ponto baixo, uma correntinha, pulo ponto baixo, vou na primeira correntinha, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Eu venho aqui pulando esses dois pontos altos fechados juntos e essa correntinha. Eu venho aqui no próximo, onde tem os dois pontos altos fechados juntos, eu faço um ponto alto. E aqui nas correntinhas iniciais, eu termino de fazer um ponto alto, ok? A carreira seguinte, eu vou começar com uma correntinha, viro aqui nesse mesmo lugar, eu faço um ponto baixo, uma correntinha. Pulo aqui esse ponto, vou aqui no ponto seguinte e faço aqui um ponto baixo, ok? Faço duas correntinhas, aí eu começo novamente. Nesse espaço, eu faço aqui dois pontos altos fechados juntos, uma correntinha e novamente dois pontos altos fechados juntos, uma correntinha, dois pontos altos fechados juntos e uma correntinha, ok? Então aqui eu vou estar repetindo esta carreira aqui, ó, a segunda carreira, tá? Então eu fiz mais para mostrar como começar, tá bom? Quando chegar aqui no final, eu venho mostrar como terminar, ok? Então aqui eu fiz duas correntinhas, tá? E vou terminar. Aqui, ó, tem o ponto baixo e tem uma correntinha aqui. Então é aqui que eu vou fazer meus dois pontos altos fechados juntos. Faço uma correntinha e novamente eu vou repetir dois pontos altos fechados juntos. Agora eu sem correntinha, eu venho aqui no ponto baixo e faço um ponto alto, ok? Feito isso, eu vou subir uma, duas, três correntinhas, viro, tá? Aqui no ponto seguinte, eu faço um ponto alto,
ok? Aí eu começo fazendo novamente. Quatro correntinhas, vem aqui, pulo uma correntinha, venho na correntinha seguinte, faço um ponto baixo, uma correntinha, eu pulo o ponto baixo, vou no ponto seguinte aqui na correntinha seguinte e faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntinhas. Tá? E aqui no leque, no meio, eu faço dois pontos altos fechados juntos. Então, aqui eu estaria repetindo essa carreira aqui, que é a terceira carreira, ok? E é a mesma carreira da primeira, tá bom? Então, é assim que eu vou seguir fazendo até o final. Então, aqui para terminar, eu fiz aqui as quatro correntinhas, tá? Eu vou pular uma correntinha, vou vir aqui na seguinte, faço um ponto baixo, faço uma correntinha, eu pulo um ponto, vou aqui no último e termino de fazer meu ponto baixo aqui, ok? Agora eu vou repetir a primeira carreira, essa primeira carreira, tá? Então aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, viro. Então aqui eu vou fazer dois pontos altos fechados juntos, uma correntinha. Aqui no mesmo lugar, dois pontos altos fechados juntos. Faço duas correntinhas. Aqui nesse pontinho eu faço meu ponto baixo. Faço duas correntinhas. E aqui eu vou fazer novamente a minha florzinha, que é o meu leque, né? De dois pontos altos fechados juntos, sempre separando com uma correntinha, e vou repetir isso três vezes aqui, tá? Assim, desta forma. Então, agora é só seguir fazendo esta carreira e as demais. Se você gostou, deixe meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!